Guten Tag, Brazilian. Boa, quase boa noite, Alemanha. Estamos começando a segunda sessão do nosso seminário sobre Ernst Bloch, né? A gente contaria com a presença de um pesquisador alemão que cancelou de última hora. Lamentamos, né? Temos aqui o professor João Antônio de Paula. E daqui a pouco nós vamos começar a palestra, né? Mas antes, o Kim Dória, da Boitempo, tem um recado para todos nós. Kim, por favor. Boa tarde, olá camaradas de todo o Brasil, de toda a América Latina, da Europa, de todo o mundo. Bem-vindos aqui a mais essa atividade. Ficamos muito contentes de poder transmitir junto com vocês essa programação do seminário. Fico com o convite muito breve para quem ainda não assina o canal da Boitempo, assinar, seguir, se inscrever aqui na TV Boitempo, já são mais de 306 mil inscritos, é o maior canal de editoras da América Latina no YouTube. Então, se inscrever, clicar no sininho para receber uma notificação sempre que uma live nova começar, sempre que um vídeo novo for ao ar. Também acompanhar nossas redes sociais, se inscrever na nossa newsletter e na nossa lista de transmissão no Telegram, t.me/boitempo. Fica o convite também, só para avisar, que essa semana, quem fizer compras na loja virtual da Boitempo vai receber uma série de brindes comemorativos do aniversário de Engels. Engels que apareceu agora na questão do Enem do último domingo. Então a gente vai ter para comemorar o aniversário de Engels. Tem um balão do Engels, tem cartão postal, marcador, um livreto. E a gente lança agora essa semana, por ocasião do aniversário, o livro Curso Livre Engels, Vida e Obra, que tem textos de diversos autores apresentando de maneira didática, introdutória, vida e obra de Engels, começando pelo José Paulo Neto, mas também com textos do Alisson Mascaro, que também participa aqui da programação, do Ricardo Antunes, da Virgínia Fontes e da Marília Moscovites. Por fim, fica o convite de vocês conhecerem o Armas da Crítica, que é o nosso clube do livro. Todo mês a gente manda um livro, um lançamento antecipado, em versão impressa, em e-book, para os assinantes, além de brindes, marcadores, adesivos, desconto na loja virtual da Boitempo de 30% durante todo o período de assinatura. É só conhecer no armasdacritica.com.br. O livro desse mês, do ciclo de dezembro, é uma coletânea de textos de Antônio Gramsci, escritos entre 1916 e 1920, chamado Homens ou Máquinas. É isso, fica esse convite. E uma excelente atividade para vocês. Devolvo a palavra para o Léo. Obrigado. Pessoal, na verdade eu vou pegar a palavra aqui, o Léo mutou, mas eu gostaria muito de agradecer a presença de todos e abrir essa apresentação do João Antônio de Paulo, que vai trabalhar hoje, que é um autor que é muito interessante para o público brasileiro, principalmente por ser um autor que foi pouco trabalhado e é uma oportunidade única de a gente começar a ter uma introdução do tema. E é um autor que a gente gostaria muito que aparecesse no debate brasileiro devido aos valorosos elementos que ele trabalha, principalmente em termos da filosofia clássica, a vinculação do marxismo com a filosofia clássica alemã. Boa parte da obra do Bloch a gente não tem acesso ainda em língua portuguesa, e a esperança também é que a gente comece a partir deste momento a pensar também em trazer alguns elementos do Bloch, alguns novos textos inéditos em língua portuguesa para a gente incentivar o debate e, quem sabe, fazer uma outra reunião como essa com mais debatedores, porque são poucos especialistas, são poucos entendedores do tema, mas felizmente a gente tem o João aqui para nos esclarecer um pouco sobre o autor. Eu vou passar a palavra para o João. Não sei se o Léo conseguiu voltar, acredito que não, mas depois com certeza a gente vai ter a possibilidade aqui de escutar um pouquinho o Léo.
Muito bem. Quero agradecer o convite dos meus amigos, Leonardo Gomes de Deus, que é uma figura muito querida, muito próxima, e o convite dele claramente é irrecusável, por todas essas razões afetivas, e ainda mais porque ele me disse que eu estaria aqui, vendo, mesmo que à distância, com o José Paulo Neto, meu outro querido amigo, que também participou e deve continuar participando dessa atividade, que me cumula com a amizade, que também é antiga. Então, por essas razões todas, pela participação da Boitempo, dos colegas, dos companheiros, etc., não podia recusar o convite. Que, no entanto, tem um sentido muito, para mim, muito claro. Quer dizer, o meu forte nunca foi a prudência. Né? E eu estou, de novo, reiterando essa imprudência, me colocando aqui para falar sobre um autor como Bloch. Não é uma coisa que se possa aceitar, não sem muitos cuidados e sem um certo temor, um temor que se justifica pela complexidade, pela grandiosidade, eu diria, da obra do Bloch, que é uma obra, eu diria, difícil de ser apreendida. Eu quero lembrar aqui uma passagem do livro do Bloch sobre Hegel, onde ele diz, falando sobre a linguagem de Hegel, diz assim, a linguagem de Hegel é como um líquido fervente e forte numa vasilha sem alça, sem asas. Então, você fica com aquela vasilha, com um líquido fervente e forte na mão, e você não tem por onde pegar. Aquilo te queima a mão, aquilo te incomoda e, ao mesmo tempo, é irresistível, porque você sente um aroma, alguma coisa que se desprende daquele líquido, e o que te faz continuar e insistir, mesmo com esse incômodo, né, que é a queimadura, né, ainda que seja uma queimadura ligeira. Eu acho que essa sensação, de todos que leem Bloch, independente da obra que seja, terão, né, ou têm. Então, uma imprudência me propor falar sobre Bloch, sobre esse autor que eu considero um dos mais interessantes do nosso tempo, por diversas razões. Eu pensei em como nós estamos falando aqui, de uma ideia de introdução. Eu escrevi um capítulo de um livro que é Introdução a Ernest Bloch. E é isso que eu me proponho a fazer. Eu sou um estudante de Bloch, um estudante não muito constante, quer dizer, por diversas circunstâncias pessoais e profissionais, eu não consigo me dedicar tanto ao Bloch quanto eu gostaria. Mas estou sempre voltando, estou sempre relendo, frequentando, etc., as obras que eu tenho acesso, que não são muitas. Uma parte da obra do Bloch não foi publicada em português e nem nas línguas que eu consigo dominar. Uma parte grande está em alemão, que é uma língua que eu ignoro. Então, o que eu vou falar aqui é de uma fração da obra do Bloch, dos textos publicados em francês, espanhol, em português, e nessa pequena fração, é sobre essa que eu vou me propor falar um pouco mais. Mas eu queria, antes de falar sobre a obra, propriamente, falar sobre a vida do Bloch, sobre, digamos, elementos preliminares de uma biografia. Bloch nasceu em 1885 numa cidade de nome Ludwigshafen, que fica nas margens do Reno, uma cidade industrial, sede de uma grande fábrica de produtos químicos, infelizmente famosa, AID Farben,
fábrica essa que produziu o famoso Ciclone B, que é aquele veneno que foi usado para exterminar os judeus nas câmaras de morte, né, nazistas. Então, o Bloch nasceu nessa cidade, tem essa fábrica, uma cidade que ele sempre disse ser muito suja, muito feia, muito inóspita, muito, nos termos dele, gélida, né, que, por acaso, ficava próximo de uma outra cidade, que estava na outra margem do Rio, Reno, que é Mannheim. Essa, sim, uma cidade com a que ele tinha enorme simpatia, uma cidade que sediava o maior teatro da Alemanha, uma biblioteca maravilhosa, enfim, uma cidade que é exatamente o oposto da qual ele nasceu. Então, ele falou várias vezes ao longo das suas entrevistas e textos autobiográficos, falando um pouco desse choque entre essas duas cidades com as quais ele conviveu muito no início da sua vida e que o marcaram de alguma maneira, né? Uma cidade que ele tinha, que ele queria repelir, queria superar no sentido de ir além, e uma outra para a qual ele buscou, com a qual ele se identificava, que era um pouco a sua pátria espiritual. Então, o Bloch tem essa, desde o início, essa tensão, né, entre um lugar inóspito, gélido, áspero, e o outro promissor, auspicioso, luminoso, etc., para o qual se quer ir e que se sabe que se pode alcançar. Essa é a ideia básica. Toda a vida do Bloch, eu diria, está baseada num reconhecimento muito dramático da dureza dos tempos, da barbárie dos tempos, da crueza do mundo, e, ao mesmo tempo, de uma enorme esperança, e essa é uma palavra-chave na obra do Bloch, uma esperança de ir além disso, de encontrar de maneira ativa, não uma pura contemplação, porque essa esperança em Bloch, ela implica em ação, é uma esperança prática, uma esperança ativa, encontrar esse outro mundo, essa Mannheim mítica, etc., que é o lugar da cultura, da fraternidade, da felicidade. Esses são os temas preliminares do Bloch. Né? Então, ele nasce, o pai é um funcionário de uma companhia ferroviária, a mãe uma dona de casa, família de classe média, e ele estuda no liceu dessa cidade, um liceu, como todos os liceus alemães, muito bom. Ele aprende lá toda a cultura clássica, aprende latim, aprende grego. E se bacharela, né, bacharelado, em 1905, já com obras publicadas. O Bloch é um sujeito muito precoce. Né? Aos 17 anos, ele já publica um texto de filosofia que dizem ser de muito boa qualidade. Então, um homem precoce, e extremamente talentoso. Vai para a universidade, ele frequenta duas universidades, na cidade de Munique, de Wiesbaden, onde ele estuda três disciplinas, filosofia, física e musicologia. Então, ele foi capaz, eu acho, não sei como, em 3 ou 4 anos, estudar essas coisas todas, além de se dedicar à música, por exemplo, né? Não só estudar musicologia, mas se tornar também ele próprio músico, intérprete. Ele termina o doutorado dele em 1908 com uma tese sobre Heinrich Rickert, que é um dos nomes mais importantes da escola de Marburg, escola neocantiana, que tem nomes como Wildenband, como o próprio Rickert, e que é, digamos, uma das vertentes do neocantianismo na Alemanha. Né? A Alemanha tinha duas grandes escolas neocantianas, uma em Marburg e a outra em Baden, que é a escola onde está o Cassirer, o Nator. E, no meio disso tudo, a grande figura do Dilthey, que era a figura luminar dessa tradição da chamada ciência do espírito. Né? O que é que caracteriza essas duas escolas?
é a busca da especificidade das ciências humanas. O que distingue as ciências humanas das ciências naturais, das ciências exatas? O que é o específico? Né? E que vai ser um tema importante para a filosofia da ciência, mas também para a sociologia. O Max Weber é claramente um discípulo dessa tradição. Como Zimmel, como Zomba, enfim, toda essa sociologia alemã da virada do século XIX para o XX está marcada por essa tradição que é neocantiana e que tem esses nomes aí. A tese de doutorado do Bloch é exatamente sobre Rickert. Ele termina o doutorado em 1908, em 1909 ele vai para Berlim e fica de 1909 até 1912 como agregado a um seminário regular que o Zimmel, Georg Zimmel, mantinha em Berlim. Zimmel é um grande sociólogo, tem obras importantíssimas, também um filósofo. O livro mais interessante, do meu ponto de vista, é a Filosofia do Dinheiro. Mas ele tem a filosofia da moda, a filosofia da cultura, enfim, é um sociólogo, filósofo extremamente interessante, que vai marcar muito a obra do Bloch, como também a obra desse que se tornou um amigo muito próximo, que se encontra com o Bloch nesse círculo Zimmel, que é o Lukács. Lukács é um húngaro, nasceu no mesmo ano do Bloch, também tem uma carreira brilhante, a essa altura também já é um homem com obras publicadas, com uma vida cultural. Nesse ano, exatamente em 1910, ele publica um livro, que é o primeiro livro, A Alma e as Formas, muito influenciado pelo Bloch. Né? E aí nós temos uma proximidade, uma contiguidade intelectual, filosófica, humana, fundamentais para a nossa cultura, a cultura de esquerda no século XX. Bloch e Lukács. O Plutarco, que é um historiador romano, tem um negócio que ele falava das vidas paralelas. Né? Pegava dois personagens e ficava cotejando. O cotejo Lukács e Bloch daria um belíssimo livro, talvez uma biblioteca, né? Porque são aproximações, depois repulsões, é um movimento meio de sanfona entre os dois de um enorme respeito e colaboração durante um certo tempo e depois de um rompimento político, etc., em função das circunstâncias da vida, né? A vida política do nosso tempo. Eles divergiram muitas vezes, e isso não impediu que a vida dos dois seja meio que uma vida e a outra se misturam, se entrelaçam. Né? Mas, enfim, eles se conhecem aí, nesse âmbito influenciado pelo Zimmel. Em 1902, os dois se transferem, saem de Berlim e vão para Heidelberg, onde vão agora frequentar um outro ciclo importante do grande Max Weber. Né? Weber é outra, além do Zimmel, enfim, além de todo. O Weber vai ser também muito marcante na vida dos dois e na vida da cultura do século XX. Né? Os dois frequentam esse círculo, esse seminário, essas reuniões regulares ali, e começam a descobrir todo um conjunto de temas que os une. Nesse momento, uma coisa muito interessante é a influência que a tradição místico-judaica tem sobre eles. Os autores tipo Jacob Böhm, como Meister, Eckhart, chamados filósofos teutônicos, né, que é uma filosofia meio teológica e mística, mas que é extremamente importante. Nesse primeiro, Lukács é muito marcado por isso, e para toda a vida do Bloch. Né? O Bloch nunca abandonou, digamos, essas raízes da mística, do messianismo judaico-cristão, o que é outra característica. Os dois são judeus,
tanto no caso de origem judaica, mas no caso do, do Bloch, existe um ecumenismo. Esse judaísmo de base não impediu dele absorver, né, da sua obra elementos do cristianismo, do messianismo cristão, né? Seja ele protestante, seja ele católico. Né? Ele esteve aberto para o fenômeno religioso por uma razão que eu vou dizer desde logo, que não sei se vou ter tempo de voltar a esse tema aqui. Ele diz, bom, o que, que caracteriza a religião é que toda religião tem um fundo de esperança. Toda religião é sempre uma expectativa do bem, né? Do bom, do melhor, da realização, né? Então, nesse sentido, o fenômeno religioso está presente de um jeito ou de outro na vida das sociedades, né? Por que elas criam religiões? Porque elas se recusam a tomar o mundo como dado, como resolvido, né? Religião é sempre esse devir possível, esse devir esperançoso, esse devir auspicioso, etc. Então, nesse sentido, ele se mantém sempre com essa vinculação com o fenômeno religioso. E nisso ele compartilhava com o Lukács muito disso. Um dos grandes intérpretes, dos dois autores, um brasileiro, Michel Lovi, dizia que essa comunhão dos dois poderia ser resumida em um romantismo anticapitalista radical e revolucionário. Esse romantismo anticapitalista tem um sentido revolucionário. Ele aponta na direção da Revolução Socialista, ele é profundamente marcado pela experiência da Revolução Russa, ou das Revoluções Russas, a de 5 e a de outubro de 17. Tudo isso faz parte do mundo no qual o Bloch e Lukács se formaram. Então, até 14 eles estão lá, em Heidelberg. Com o início da guerra, eles voltam para a Alemanha, os dois, para Berlim, em particular, e lá desenvolve, no caso do Bloch, uma atividade de um pacifismo militante. Ele vai escrever em jornais, vai protestar, vai fazer uma coisa que custou ele muito caro, quer dizer, uma espécie de mensagem que ele distribuiu de forma ampla entre os soldados alemães, concitando-os eles a depor as armas, a não lutarem, né, durante a guerra. Então, o pacifismo que não era simplesmente dizer o fim da guerra, mas é o fim da guerra com a deposição das armas, vamos acabar com a guerra agora. Né? Isso, obviamente, custou a ele uma acusação de traição, etc., o que o levou a abandonar a Alemanha e se exilar na Suíça, em Berna. Em 17, ele é obrigado a sair da Alemanha, vai para a Suíça, fica lá até o final da guerra, porque a vida para ele na Alemanha ficou muito difícil. Em 18, no final da guerra e o início da Revolução Alemã, ele volta, e essa volta dele tem muito a ver com uma adesão à perspectiva da Revolução à luz das ideias, da prática da Rosa Luxemburgo. Ele é um luxemburguista nesse momento, volta, participa daquele ciclo da Revolução que vai de novembro de 18 até fevereiro de 19. Nesse meio tempo, a Rosa Luxemburgo é assassinada, junto com o Lindner, né, no janeiro de 19. A Revolução é derrotada, né, em 19. Há a contra-revolução, tem todo um movimento aí contra a Revolução. Ele continua na Alemanha até mais ou menos 21, ainda porque, digamos, os ecos da Revolução continuam fortes ainda em Munique. Ele se transfere para Munique, sai de Berlim, vai para Munique, onde, digamos, a pulsão revolucionária continua, até que, finalmente, a estabilização
da República de Weimar, da contra-revolução, e aí ele se volta agora para o mundo da cultura, né, para as ideias, vai se tornar um estudioso, um especialista. Eu esqueci de falar a respeito do casamento dele, que foi um momento importante na vida dele. Casa-se em 1913 com uma moça chamada Else Litsitsky, que era uma estoniana, uma escultora. Vive uma relação muito, muito amorosa, muito forte com ela. Ela morre de 21, de câncer. Isso o abala muito, deixa abalado, etc. E ele vai para Munique, continua estudando, trabalhando, pesquisando. Fica em Munique até 1933. Em 1933, com a ascensão do Hitler, ele é obrigado a sair da Alemanha, como muitos outros. E aí faz um périplo. Entre 1933 e 1938, ele vai para Zurich, depois vai para Viena, depois vai para Paris e termina em Praga. Em 1938, ele está em Praga quando os exércitos alemães invadem Praga, e ele é obrigado a sair definitivamente da Europa. Em 1938, vai para os Estados Unidos. Já está casado com uma outra pessoa, uma mulher importantíssima na vida dele, chamada Carola, uma polonesa que é arquiteta. Os dois vão para os Estados Unidos, se fixam em Massachusetts. E lá ele vai ficar isolado. Ao contrário dos outros alemães que foram para os Estados Unidos, que mantinham de algum tipo de vida social e associativa, etc. O pessoal da escola de Frankfurt, por exemplo, vai para a Califórnia, alguns vão para Nova York, enfim. Ele fica isolado, sem emprego. Ele é sustentado, pelo trabalho da mulher, da Carola, e trabalhando, escrevendo e pesquisando para o seu grande livro, que será O Princípio de Esperança. Ele fica nos Estados Unidos até 1948. Em 1948, ele volta para a Alemanha, e volta para a Alemanha Oriental. Ele vai ser professor catedrático de filosofia da Universidade de Leipzig em 1948, e fica em Leipzig até 1961, quando ele sai de Leipzig, abandona a Alemanha Oriental, vai para a Alemanha Ocidental e vai se fixar na cidade de Tübingen, aquela cidade mítica onde Hegel, Hölderlin, Schelling estudaram e criaram, na verdade, toda uma vertente fundamental da filosofia do século XX, século XIX, que o idealismo alemão. Então, ele vai se fixar nessa cidade, e vai morrer em 1977, com 92 anos. Então, é um homem que viveu muito, que viveu todos os grandes problemas do nosso tempo, da barbárie nazista ao morticínio das guerras, da esperança da Revolução Russa. E viveu tudo isso filosoficamente. O que ele quer dizer filosoficamente? Tudo isso passou pela obra dele. Nada disso escapou ao modo como ele se colocou como filósofo, como político, como pensador. Então, tem um sentido de urgência, de atualidade permanente, né, na obra do Glória, da vida do Glória. Bom, fala um pouco sobre a obra agora, né? O primeiro livro publicado dele, em 1918, chama-se O Espírito da Utopia, que é um livro extremamente complexo. Esse livro, existe tradução dele para os franceses, e ele foi publicado a primeira vez em 18 e foi praticamente modificado em grandes aspectos em 1923. A versão que nós usamos do livro é de 23. E acaba sendo, no final, uma ideia, o espírito da utopia, que acaba se confundindo com a filosofia da música. Esse é o núcleo da ideia. Para dizer mais ou menos uma coisa simples, né?
de que a música de todas as artes é aquela que não se esgota nunca. Existe, por exemplo, da música do Wagner, por exemplo, tem alguns acordes do Wagner que eles vão se distendendo, e você sabe intuitivamente que aquilo nunca teria fim. Ele poderia continuar até o final dos tempos reverberando. Né? Porque a música teria essa propriedade única, exclusiva dela, de ser ilimitada, né? Ilimitada, inesgotável nas suas possibilidades, e no acionar em nós alguma coisa que não é possível ser contida. Né? É como se a música colocasse o tempo todo para nós a possibilidade de uma, da redenção. Né? Aí não precisa ser aquele movimento da sinfonia do Beethoven, ou de alegria, né? É qualquer música. Mesmo aquela com intenções fúnebres, né? Uma marcha fúnebre, ela tem alguma coisa ali, ela evoca, ela nos toca em algum lugar que é completamente incontrolável, né? Uma potência, né? Potência criativa. Então, a música é o cinto desse livro, O Espírito da Utopia. É, o segundo livro dele, que é o primeiro livro publicado em português, um dos poucos, chamado Thomas Mintzer, Teólogo da Revolução. É um livro extraordinário sobre as guerras camponesas da Alemanha, 1523 e 1525, sobre a guerra, o Engels escreveu um belíssimo livro. O Engels tem livros que são absolutamente fundamentais. Esse é um deles, né? Guerra Camponesa na Alemanha. Que o Bloch retoma para falar a respeito do episódio histórico concreto, mas também para falar a respeito das ressonâncias teológicas, né? que aquele episódio tem. Então, o que é o episódio fundamentalmente? Thomas Mintzer era um discípulo de Lutero, né? E que toma as ideias de Lutero, da reforma, num sentido comunista. Aquilo que estava prometido para depois, vamos fazer agora. Né? O mundo pode ser outro desde agora, né? Bastando para isso que nós destruamos o poder. Né? O poder. O poder do Estado e, atenção, o poder da cruz. Né? Tem uma frase latina, né? Nulla crux, nulla corona, nem cruz, nem coroa. Né? Aqui e agora. É a revolução, né? Popular, plebeia, que desafia tanto o poder temporal quanto o poder religioso. Isso, obviamente, não é tolerável pelo Lutero. Então, o Lutero, que é o inspirador, em última instância, disso aí, se revolta. Resiste a isso, repele isso, reprime isso. Vai condenar o Thomas Mintzer, que acaba sendo condenado à morte com a bênção do Lutero. Né? Então, nós temos um movimento de uma revolução popular que nasce a partir da reforma protestante, que vai até o limite das possibilidades da revolta que se transforma em revolução. Né? Esse é o sentido do livro de Thomas Mintzer, que é um livro fantasticamente interessante. Né? Isso é 1921, né? O Thomas Mintzer. Em 1930, ele publica o seu terceiro livro, chamado... Aí as traduções variam, Rastros, Pistas, Sinais. O meu amigo Léo vai traduzir melhor, que eu chamo Spuren, né? Enfim, esse livro, 1930, que é o livro mais fragmentado, no sentido de que são aforismos, são pequenos textos. Ele não tem uma unidade que não seja esse fio, esse laço, esse fio vermelho, que é o fio que, nesse momento, é muito forte
da resistência à barbárie, o impacto da Revolução Russa e tudo isso, que ainda são muito fortes ainda, em 1930. Em 1935, ele publica um livro chamado A Herança do Nosso Tempo, que é um livro que ele tenta explicar, eu acho que não consegue, as razões da vitória do nazismo. Aí, em 1935, ele está tentando se explicar, explicar a todo mundo por que o nazismo venceu. Né? E eu acho que ele, aí existe uma falha de interpretação, que é ignorar os erros políticos, seja do Partido Comunista, seja do Partido Social Democrata. Ali teria que, a análise tinha que ser detida e aprofundada para perceber os equívocos, por exemplo, da Terceira Internacional e o seu esquerdismo radical, que dizia que a social-democracia era a irmã gêmea do fascismo, do nazismo. Portanto, pau nos dois. Né? O que levou, obviamente, à vitória do Hitler. Né? Que quem se aproveita dessa tática completamente suicida, comandada diretamente pela Internacional Stalinista, etc. Então, aí teria, ali o Glor teria que dar nome aos bois, teria que denunciar o equívoco da interpretação stalinista, e ele não quis fazê-lo. Ele, como Lukács, adotaram um ponto de vista nesse momento que era o seguinte: o Stalin não nos interessa, mas ele é o que nós temos, e nós vamos tentar, a partir de dentro disso, extrair o melhor que seja possível. Essa é a postura dos dois. No caso do Lukács, com um certo silêncio, né? Ele não se pronuncia muito. No caso do Bloch, ele se pronuncia e se pronuncia mal. Eu acho. Aí é um problema da interpretação dele. Isso é 1935. Ele vai para os Estados Unidos e lá trabalha de maneira absurdamente intensa. E, em 1947, ele publica um livro que é um dos mais interessantes. E, que, curiosamente, esse livro, chamado O Pensamento de Hegel, é publicado a primeira vez em espanhol, pela Fundo de Cultura Econômica. Só depois que ele foi publicado em alemão e em outras línguas. Então, aí é um pouco um privilégio nosso, né, que lemos nessa língua, que essa obra fundamental tenha sido publicada originalmente em espanhol, 47, uma edição que, inclusive, eu tenho, modestamente, tenho esse livro. É um livro absolutamente... É das obras mais impressionantes dentre as obras do Bloch. Em 52, ele publica um outro livro absolutamente genial, chamado Avicena e a Esquerda Aristotélica. Avicena e a Esquerda Aristotélica. Que é um livro para dizer uma coisa que é decisiva. É o seguinte: na história da filosofia, existem duas, pelo menos duas grandes vertentes. Né? Pensando a filosofia como logos, né? como a razão. Uma dessas matrizes, dessas vertentes, é exatamente a grega, que tem a ver com a ideia de logos. Né? Logos, em grego, quer dizer ligar. Legos, ligar, articular, pensar, raciocinar. Essa é uma matriz. A segunda matriz da filosofia é a ideia de ratio, de ratio, que é uma ideia latina, é uma palavra de origem latina, que quer dizer contar, calcular, contabilizar. Por isso que tem o livro Razão dos Contadores, né, que registra as transações comerciais, etc. Então, nós temos, desde o início da filosofia, duas maneiras de pensar a razão, ou duas maneiras da razão se pôr no mundo, como articulação, como ligação, como envolvimento, né, que é logos, ou como contar, calcular, controlar, que é raciocínio.
Essas duas matrizes estão sempre disponíveis, elas estão aí. E o que o Bloch está querendo dizer é que nós temos que reconhecer e apostar e reivindicar e escavar no solo da história da filosofia, porque esse solo é rico dessas experiências, desses momentos luminosos, em meio a uma corrente fria, gélida, estéril, da racionalidade instrumental, da racionalidade petrificada. Porque é uma questão, claramente, de apostar. Né? E isso é curioso, porque o Bloch nunca usa essa palavra, aposta, né? Que eu acho fundamental, que é uma ideia pascaliana que seria muito, muito aproximada, né, das ideias do Bloch, mas ele não usa. Então, a ideia é essa. Então, tem uma esquerda aristotélica, a esquerda do Avicena, do Averroes, são filósofos do Islã, que vai dar, em questão, toda uma linha filosófica, por exemplo, de Montaigne. Né? Montaigne é um filósofo fundamental no século XVI, porque é o primeiro filósofo que pensa o outro, rigorosamente o outro. Né? O outro que é outro, o outro que não sou eu, mas que merece de mim, né, um absoluto respeito pela sua integral diferença de mim. E como é que o Montaigne descobre isso? Quando ele vê um índio brasileiro. Ele teve diante de si um homem que veio daqui, que era muito diferente dele, e falou: esse sujeito é como eu, apesar de ser totalmente diferente de mim. Esse reconhecimento da alteridade, da outridade, né, faz da filosofia do Montaigne um dos momentos ricos dessa filosofia calorosa, né, que passa por Pascal, por Vico, por Spinoza, o Rousseau, o Goethe e o Bloch. Né? Esse arco, né, que vai, digamos, de Montaigne a Bloch, essa linha de uma racionalidade não manipulatória, né, que se recusa a servir ao poder, ao capital, ao dinheiro, é isso que o Bloch está querendo avivar o tempo todo. Né? Então, o livro Avicena é um livro, genial. Aí, entre 54 e 59, que são várias versões até a conclusão do livro, 59, um livro mais importante chamado Princípio e Esperança. Ele escreve mais alguns livros da década de 60, o último dele chama-se Experimento Mundi. Não vou falar sobre todos os livros aqui. Alguns eu os li, com muito proveito, por exemplo, Filosofia da Renascença, do Renascimento, que é um dos livros da década de 70 dele. Outros eu não conheço. Mas eu diria que esse é um bom panorama. Tem um livro também importante, de 1961, chamado Direito Natural e Dignidade Humana, que é um livro que ele tangencia a ideia do direito, meu amigo Leonardo. Terá notícia disso? Conhecerá, talvez. Enfim, é uma obra muito rica. Tem um livro também importante, de 1968, chamado Ateísmo no Cristianismo. Né? Ateísmo no Cristianismo é, com certeza, a base, uma das bases da teologia da libertação, da sua melhor vertente, que é do Gustavo Gutiérrez, que é um teólogo peruano, de um outro teólogo uruguaio chamado José Luiz Secundo. A teologia da libertação bebeu nessa fonte bloriana. Né? E isso, para mim, é muito importante, né? No sentido que a teologia da libertação é uma das vertentes desse pensamento insurgente, revolucionário, etc., que pode surgir, inclusive, no cristianismo. Né? Inclusive no cristianismo. O Bloch é isso, né? Essa aposta. E agora eu quero falar do livro
mais importante dele, que é o Princípio de Esperança. É um livro de 1.600 páginas, grande, dividido em 5 partes. A primeira parte chama-se Relato, que é, curiosamente, uma autobiografia filosófica. Da minha edição, eu fui marcando as datas. Tal, 1885, depois de tal que... É a vida dele transposta para o plano filosófico histórico. Né? É a vida filosoficamente pensada. Né? A segunda parte chama-se Fundamentos. A terceira chama-se Transição. A quarta, Construção. E a última, Identidade. 5 partes. 55 capítulos, se não me engano. O último capítulo, que encerra o livro, é sobre Marx. Marx aparece várias vezes, mas o desenlace do livro é Marx. Essa estrutura em 5 partes, ela tem uma lógica interna, etc., tem um nexo. Mas a explicação para ela tem que ser buscada, na verdade, antes dela. Né? O livro que ele escreve, o livro do Bloch, sobre Hegel, dá a pista para a compreensão desse livro, Princípio de Esperança. Como é que o Bloch explica a fenomenologia do espírito de Hegel? A filosofia do espírito de Hegel está baseado em 3 princípios, em 3 módulos de significado. O primeiro deles, fundamental, é o eu revolucionário, é o eu que nasce da Revolução Francesa. Ou seja, para o Bloch, o Hegel só escreveu a filosofia do espírito porque havia um eu capaz de construir um novo mundo, um mundo dos direitos burgueses, se vocês quiserem, o mundo da Revolução Francesa. É esse eu revolucionário, atualizado permanentemente ali, que é o sujeito capaz de ser o motor do espírito. Né? Qual que é o segundo módulo? O segundo módulo, curiosamente, é a revolução das matemáticas. Ele fala a fenomenologia do espírito pressupõe a resolução dos problemas da matemática, os problemas do movimento, problemas que estão naquele sentido. E aí ele fala de vários autores. Fala de Galileu, fala de Descartes, fala da geometria analítica, fala do Hobbes, fala de Newton e fala de Kant. Essa é a sequência. E aí tem uma referência importante ao Hobbes, que ele diz assim, o que o Hobbes faz? O Hobbes diz, na sua filosofia, que toda a história da filosofia, neste momento, pode ser resumida a história dos corpos em movimento. Toda filosofia é uma filosofia a partir do corpo em movimento, do movimento dos corpos. E todos, seja os corpos estelares, etc., seja os corpos aqui. Né? Esse é o núcleo... ou seja, para que o espírito possa perambular na sua caminhada totalizante, é preciso que todos os problemas da realidade física sejam resolvíveis pela ciência da natureza, pela ciência da matemática, da física, etc. É só porque isso é possível, a compreensão do mundo natural, que o espírito pode se alargar, pode ir além do dado, dos corpos.
Então, o segundo momento é esse. E o terceiro momento que permite a fenomenologia do espírito é o que ele chama do historicismo romântico. Que começa com Herder, mas, na verdade, o Hegel não conhecia Vico. Teria que começar com Vico, Herder, Goethe. É esse Rousseau, é esse arco aí. Do romantismo que parte da história humana concreta, da história social, da história civil. É a ideia fundamental do Vico, né? Nós só conhecemos aquilo que fazemos. E nós só fazemos a história da sociedade. Nós não fazemos a história da natureza. A natureza foi feita por outro. Ele que a entenda. Eu e nós todos só podemos compreender aquilo que nós fazemos. Então, digamos, esses três núcleos permitem a fenomenologia do espírito. E o que é, afinal, essa caminhada do espírito que o Hegel faz? É uma atualização da Odisseia. Né? E aí volta o tema clássico da Odisseia. Ulisses, que sai de casa em determinado momento, que vive 10 anos numa guerra e que vive mais 10 anos para voltar para casa. Desses 20 anos, Ulisses se transforma e transforma o mundo que ele viu e que tocou. Né? É todo um conjunto de interações, de fricções do herói com o mundo no que resulta uma experiência radicalmente autoconstrutiva. O ser que já existia tinha que extrair de dentro dele uma série de possibilidades que estavam só potencialmente postas e que têm que ser expostas, têm que ser postas para que ele, o herói, se realize como tal e realize a sua obra no mundo, a sua ação no mundo, a sua praxis transformadora. Esse é o movimento da Odisseia, que é também o movimento de todos os romances de formação do século XVIII, né? Do Emílio do Rousseau, passando pelo William Meister, do Goethe, as várias anos de peregrinação, anos de aprendizagem, anos teatrais, né? Do personagem William Meister, como fundamentalmente a história do Fausto, do Goethe, né? Também, e que é a fenomenologia do espírito. A fenomenologia do espírito é o último desses romances de formação. Qual que é o herói aqui? O herói é a consciência. A consciência imediata, a consciência que sai de si, torce consciência para si até o espírito absoluto, até a realização da liberdade. Esse movimento que significa eticidade, que significa moralidade, que significa religião, que significa arte. Tudo isso está nesse movimento de totalização aí. Então, isso é a fenomenologia do espírito. O que é o princípio de esperança do Bloch? Você tem três princípios de novo, três módulos de novo. O primeiro módulo é a Revolução Russa, agora não é mais a Revolução Francesa. É o eu revolucionário da Revolução Russa. O segundo modo é o próprio Hegel. É a totalização do conhecimento possível a partir de Hegel. E, finalmente, o terceiro modo é Marx. É a realização, é a emancipação humana concreta. É assim que termina o livro. Depois que o espírito passou por todas essas etapas, e aí não é mais um espírito abstrato, é um espírito que se encarnou na história, pela história, que chega até a sua realização na liberdade. Né? Então, os movimentos que ele vai fazer começam... Quando o Hegel começa com a consciência em si, a consciência imediata. Né? No caso aqui, o Bloch é mais radical ainda, ele começa com um sujeito específico, Ernest Bloch, eu.
e a minha vida. E como que a minha vida se entrelaça, como que a minha vida é atravessada pela história e como é que eu lido com isso, lido com a história, como é que a minha intervenção específica da história. Esse é o movimento. Primeiro, a primeira parte, o relato, né? O que é a fundamentação? Segunda parte, quando o sujeito toma conhecimento da utopia, da esperança, e descobre que a utopia, ao contrário do que o nome sugere, o nome indica, utopia é aquilo que não está em lugar nenhum, o negação, topos, lugar, o não lugar, o que o Bloch vai dizer, não, a utopia é concreta, a utopia é a esperança ativa. Por quê? Porque nós sabemos disso. A utopia é a consciência antecipadora, é o sonho diurno. Sonho diurno. Eu sei que é possível, porque alguma coisa em mim, o tempo todo, me faz levantar da cama, apesar de tudo, e viver, e por alguns instantes, por alguma fração de segundos, imaginar o melhor. O primeiro título que ele quis dar ao princípio de esperança é Sonhos de uma Vida Melhor. Sonhos de uma Vida Melhor. Esse sonho de uma vida melhor está em nós o tempo todo. É claro que ele precisa ser ativado, ele precisa ser alimentado, ele precisa ser aquecido, né? E o que que aquece esse ação? A ação, o experimentar, né? O testar, o ir até o limite de tudo, né? Então, a segunda parte, a fundamentação, é isso, é a descoberta da utopia como consciência antecipadora, sonho de ouro. A terceira parte já é a primeira manifestação da utopia concretamente. Como é que essa utopia se põe? Como divertimento, como lazer, como vitrine, como cinema, como teatro, né? Se põe nessa joiança, nessa alegria que certas manifestações artísticas nos permitem. Nesses momentos, diante desse tipo de realidade artística, ou não, lúdica, simplesmente, jogo, né? Um divertimento, nós nos transportamos, nós temos uma intuição concreta do que é possível ainda explorar e viver. Isso é a parte que ele chama de transição. A quarta parte, chamada construção, são as utopias sociais, a medicina, né? todo o conjunto de mecanismos arquitetônicos e urbanísticos, de construir a cidade melhor, de construir a vida concreta melhor, de construir um mundo melhor, materialmente falando. São as utopias sociais concretamente postas na cidade. Arquitetura, medicina, saúde, educação, etc. Isso é construção. E a última parte é identidade, que é o desenlace de tudo isso. Moralidade, né? Começa com a moralidade e termina com o bem supremo, com o sumo bom, com a liberdade. Como é que é possível fazer isso? Através da revolução. É a realização. Que só é possível porque o espírito experimentou, porque a história experimentou todas as possibilidades e descobriu, afinal, que há um lugar ainda para uma esperança que é douta, que não é inepta, porque ela viveu tudo e ela sabe que um mundo melhor é possível. E é assim que encerra esse maravilhoso livro do Bloch, o princípio de esperança.
Eu não sei se você... O Léo sumiu ali, não sei se ele ouviu. Ouvi tudo, só no finalzinho que deu um BO aqui. Mas está gravado, né? Está gravado para a posteridade das grandes histórias da face esse dia. Na verdade, as coisas técnicas, nós temos mais de 150 pessoas na hora assistindo. Agora e continua gravado. Então... Maravilha. Professor. Quem está falando? O Léo. É o Léo. Sou eu. Você tem que falar, sou eu, levantando. Aqui. Bom, eu não vou fazer mil considerações. Eu resolvi começar a estudar blog. Eu sou um amador em 14, né? É um ano importante, né? A gente perdeu a Copa do Mundo aí perto de onde o senhor está, 1 quilômetro de onde o senhor está, aquela bagunça toda, e apareceram temas similares aos que o senhor expôs na fala da manhã do professor José Paulo Neto. A história, o que espantou quando eu li o Princípio da Esperança, fora a humilhação de erudição, né, é a consciência que é mundo. Né? Eu queria fazer uma pergunta desprezível, mas não... Eu acompanhei, né, uma parte da sua trajetória construindo essa universidade aqui, portanto, a Universidade Brasileira. E nós vivemos um paradoxo, né? A universidade nunca foi tão possante e, por outro lado, monopolizou a produção de conhecimento no país e, ao mesmo tempo, temos produzido individualidades cada vez mais canhestras, né? Mais ocas, né? Pessoas que sabem muito sobre nada, né? Quer dizer, um especialista em Walras, um especialista em Marshall. Então, eu só estou fazendo essa pergunta rápida para ouvi-lo. Sobre como o senhor percebe, né, a questão cultural do país nesse momento. Quer dizer, no seu texto de 14 sobre o Bloco, o senhor começa com a frase "Vivemos tempos difíceis, né? O sinal está fechado". Como, ao mesmo tempo, existe uma agenda Rosdolsky que não recaia no lugar comum, ou seja, uma prática cultural, formativa, mental, que vá de encontro a tudo, a toda essa subjetividade oca, que a individualidades amesquinhadas que vivemos. E digo isso porque o senhor nunca, nunca desanimou de nada, né? De nenhum obstáculo. Eu estou aqui puto que eu estou enfrentando esse Zoom, eu estou quase jogando esse computador aqui na janela, né? Assim, o senhor construiu o maior seminário de economia do Brasil, né? Enfrentando de tudo, pelo telefone, sem internet. Eu aqui, o Habib, choramos várias vezes durante esses meses aí preparando o seminário. Então, eu gostaria que o senhor enunciasse a agenda Princípio Esperança prospectiva, né, diante da cultura tão amesquinhada. Quer dizer, a potência de acesso à cultura nunca foi tão grande, as possibilidades de produção cultural nunca foram tão imensas e, por outro lado, as individualidades, as consciências de si nunca foram tão ignorantes. Eu quero agradecer muito a sua participação no seminário, professor, sempre com a boa vontade, né? Sempre abnegadamente contribuindo para a reflexão e para o debate. Muito obrigado. A minha internet vai cair aqui depois. Enfim, muito obrigado. E a Lígia, né, e o Habib vão colocar outras questões de debate. Eu só queria aproveitar que a minha internet funcionou aqui para agradecer. Hashtag gratidão. Eu falo agora ou pode ficar à vontade? Ô, Léo, deixa eu te falar. Eu tenho sempre, nessas situações em que nós estamos diante de uma crise, né, de proporções planetárias e civilizatórias, que voltar às nossas referências culturais e políticas maiores. Eu acho que o problema é sempre o mesmo, que é lidar com o capitalismo, né? E no momento de crise capitalista. Eu tenho falado isso em muitos lugares, para alguns pode estar repetitivo, será repetitivo, mas eu sou instado aqui a voltar a falar disso. O que nós estamos vivendo
inclusive nesse âmbito cultural, é uma das manifestações de uma crise capitalista profunda. Profunda. E a maneira como o capitalismo enfrenta esse tipo de situação mobiliza um conjunto de formas de intervenção que são brutais. Né? Vou falar algumas delas para chegar no seu ponto específico. A primeira é a precarização do trabalho, a superexploração do trabalho, que hoje se traveste de uberização, de pejotização. O mundo do trabalho nunca foi tão amesquinhado, maltratado, desvalorizado como agora. Nós voltamos a uma situação que talvez se assemelhe ao início do século XIX, antes das lutas que garantiram redução de jornada de trabalho, direitos sociais básicos, né? Que foram, no final, levar ao estado de bem-estar social. Né? Nós estamos enfrentando uma situação de destruição do estado de bem-estar social, onde ele existiu e que não está existindo mais, porque as pessoas, os trabalhadores, estão perdendo completamente proteção, garantia. Então, superexploração do trabalho, precarização do trabalho, etc. Por um lado, isso. Por outro lado, a destruição ambiental. Né? A ideia de que existe um antropoceno, o antropoceno é uma era geológica criada nos últimos 200 anos pelo capitalismo, pela exploração capitalista, pela depredação capitalista, com consequências inteiramente irreversíveis em muitos casos. O que significa dizer que a vida já está pior e vai continuar piorando. Tem uma coisa que a gente não se dá conta. Né? Quer dizer, os que vierem depois de nós encontrarão um planeta pior do que nós tivemos. E isso é progressivo. Se o capitalismo não for detido, isso vai acontecer. O aquecimento global, a destruição de biodiversidade, a desertificação, né? A destruição de cursos d'água, de água potável, né? Nós vamos ter problemas sérios nessa área. Não há como evitar ser, nesse caso, dramático. Estamos vivendo uma crise. Porque o capitalismo, em épocas de crise, ele não tem nenhuma prudência. Se ele não tem, em geral, na época de crise, ele dobra a aposta. Para impedir os lucros de caírem, tudo vale. O longo prazo não existe, né? Uma terceira dimensão dessa coisa é aquilo que o Rancière chamou, acho muito apropriadamente, de ódio à democracia. Ódio à democracia. A destruição completamente das possibilidades. Atenção, eu não estou falando de governo, de eleições, de funcionamento de órgãos parlamentares. Eu estou falando de democracia no sentido que ele dá o termo, que é democracia é o regime que permite a formação de sujeitos políticos potentes, sujeitos políticos autônomos, autonomia política. É colocar limites em todas as esferas ao poder. Eu dei agora um curso sobre a Comuna de Paris, e a Comuna de Paris de novo, uma coisa fundamental, quer dizer, a Comuna, que tem, nesse ano, 150 anos, né? Estamos completando 150 anos, ela continua de uma atualidade radical, porque ela conseguiu resolver esse aparente quadratura do círculo. Como é que é possível controlar o poder? Como é que é possível colocar o poder sob o crivo social? Né? Eles fizeram isso. Eles realizaram isso através de um processo de eleições para todos os cargos, para todas as instâncias do judiciário, do legislativo, do executivo, das forças de segurança, né? Não havia, existiria o exército permanente.
Mas as forças de autossegurança também eram eleitas. O comandante daquela milícia A, B ou C era eleito. E o mandato desse comandante eventual não era imperativo. Ele durava o tempo, porque ele foi um bom comandante. Né? Você foi um bom conselheiro, um bom representante. Então, a ideia da democracia que interessa a nós hoje é ativar, é uma democracia de formação de sujeitos políticos, significa políticos autônomos. E aí eu entro no seu ponto, que é a questão da cultura. Qual que é o drama que nós vivemos já há algum tempo e que agora se aprofundou? Que a cultura foi totalmente mercantilizada, né? Mercantilizada. Não há mais cultura que não seja mercadoria. Tudo virou mercadoria. O Kozik, que é um filósofo que eu gosto muito, ele tem uma periodização desse processo de crise cultural, que ele diz que o século XIX assistiu a duas coisas, né? Fundamentais para a crise contemporânea. A emergência da venalidade geral, tudo pode ser comprado, tudo pode ser vendido, a mercantilização do mundo, de um lado, e de outro, da manipulabilidade geral, tudo pode ser manipulado, tudo está sob controle de alguém, de uma força impessoal, chamada capital, que não é uma coisa, como você sabe. Né? Capital é uma força social, é uma relação social de poder, é um processo, é um mal infinito hegeliano, é uma força expansiva, é uma força destrutiva que nos condiciona, que nos oblitera, mas que não é absolutamente indestrutível, pelo contrário, uma forma histórica completamente superável, né? Porque depende de nós. Né? Aquela famosa coisa do Etienne de la Boétie, que é sempre uma pergunta assustadoramente irrespondida. Por que, que nós, que somos a maioria, resolvemos obedecer a um? Por que, que nós, que somos a maioria, resolvemos obedecer a uma força impessoal e destrutiva chamada capital? Nada nos impede de destruir o capital, de superar o capital. Nada. A não ser a nossa própria inapetência, nossa própria inépcia coletiva, etc. Então, a venalidade geral, manipulabilidade geral. Mas tem uma terceira dimensão que ele não apontou e que eu vou apontar agora, que é a vigilância geral. Nós vivemos num mundo da vigilância geral. Tudo isso que nós estamos fazendo aqui, através desses meios eletrônicos, está monitorado por alguém e, eventualmente, pode ser usado contra a gente em algum momento, espero que não. Você falou tal coisa, você disse tal coisa, você pensou tal coisa. E está tudo registrado, está tudo gravado. E se eles quiserem também, desligam a chave, e aí todo mundo aqui vai poder ir embora para casa, porque elas não têm o que fazer mais. Né? O nosso mundo só funciona, só existe porque eles permitem que ele funcione. Aí você estava me perguntando o que fazer. Eu sei, eu vou começar a usar sinal de fumaça daqui para frente. É a única solução. Nós precisamos voltar a aprender nos comunicar através de sinais de fumaça. Essa não foi um jeito de apagar. Né? Botou fogo, fez lá e tal. Né? O código Morse de fumaça. Estou dizendo tudo isso não para traçar um quadro mais dramático do que já é, mas porque eu acho isso realmente. A cultura foi não só mercantilizada e é manipulável, mas ela é vigiada. Nós todos aceitamos de bom grado que 3 ou 4 grandes pessoas no mundo controlem tudo que é veiculado no mundo. O cara da Amazon, o cara do Facebook, o cara da Google, não sei o quê, cara. Isso não é razoável, isso não é de qualquer ponto de vista. 3 ou 4 pessoas não podem... Aqui no Brasil, já tem 4 ou 5 famílias que controlam as comunicações do Brasil, informação televisada, escrita, tudo. 4 ou 5 famílias. Isso é razoável? Isso é democrático? Estou querendo falar de socialismo, falando de democracia básica.
a universidade ainda é um dos poucos espaços que não está sujeito a isso. Ela pode querer ficar, ela pode se sujeitar, mas será uma servidão inteiramente desnecessária. Não é obrigada. Ela não tem nenhuma razão de se apequenar, de se acovardar diante dessas forças opressivas. Pelo contrário, é um dos poucos espaços, se não o único, que eu imagino, potente ainda, capaz de dizer o que nós estamos dizendo aqui agora. Pelo menos até aqui tem sido assim. Um espaço de resistência. Tem uma coisa do Adorno, que eu acho, que é sempre, nesses momentos muito atual, ele estava falando a respeito do mundo pós-nazismo e tal, a gente pode não saber muito bem por onde ir. É muito difícil dizer o que significa um socialismo do século XXI, mas eu acho que eu poderia dizer alguma coisa sobre isso. Mas, certamente, nós temos que contraditar e resistir. Dizer, não, eu não vou para lá. Lá eu não vou. E o que, que seria o nosso projeto? Qual que seria o resgate a partir das ideias do Lorre? E aí eu vou falar de um outro autor que me é caro, que é o Lefebvre. Eu diria que tem dois conjuntos de questões do Lefebvre que são atualíssimos, que completam as ideias do bloco que eu condicionei aqui. O primeiro é a autogestão da produção das empresas e de unidades territoriais. De novo, a Comuna de Paris, que é isso, autogestão de uma unidade territorial, de uma cidade. Outras cidades fizeram comunas, Lyon, mas não prosperaram como também. A Comuna durou 72 dias. Né? Esses 72 dias se vislumbrou um outro mundo de possibilidades, mas durou muito pouco. Então, autogestão de empresas, da produção e de unidades territoriais. E a segunda, tão importante quanto essa, que é a livre apropriação do espaço, do tempo e dos objetos. É preciso, de novo, resgatar a ideia de que sem tempo livre não há vida livre. Se não houver uma radical redução da jornada de trabalho, grande parte da sociedade está excluída do mundo da cultura. Quando é que um sujeito que trabalha 8, 9, 10 horas, que viaja de ônibus, de trem, seja lá o que for, para lá e para cá, vai poder ir a um teatro, a um museu, ao cinema? Quando? Quando? Então, se não tiver tempo, o espaço não existe. Esse espaço fica fechado. É como se ele fosse um vácuo, um vazio de espaço. Então, livre apropriação do espaço, do tempo e dos objetos. Né? A cidade tem que ser, de novo, dos seus habitantes. É preciso desbloquear a cidade. O que é a cidade para a grande maioria da população desta cidade? A cidade é o local que você pega o ônibus para ir para casa e descer do seu bairro. É uma rua, uma avenida, é um pedaço, é um fragmento de uma via de transporte. Não é mais do que isso. O resto da cidade, o que ela pode ter de melhor, frequentar um museu, um cinema, um botequim, seja o que for, tudo isso está inteiramente impedido, interditado, porque não há espaço possível sem tempo possível. Então, o programa da revolução para nosso tempo, né, vai implicar, na verdade, em levar a sério, né, esse tipo de problemática, porque isso tudo foi esquecido. Né? Nós, nos últimos anos, acreditamos que o socialismo vai ser alcançado mediante o cartão de crédito. Não é o cartão de crédito que vai... Todo mundo tem um cartão de crédito, não vai resolver. Essa ideia de que o consumo... Né? Nada contra o consumo. O problema é achar que o cartão de crédito é um...
um salvo-conduto para a vida melhor. Não é. Não é. Então, é esse tipo de problemática que tem a ver com o Bloch, tem a ver com o Lefebvre, tem a ver com o Marx, tem a ver com... essas coisas que a gente, de alguma maneira, consegue manter vivas através da fala, através da intervenção, eventualmente até da ação prática política, são os nossos compromissos. Né? Nós temos... Para nós, nunca é fácil. Né? Nunca é fácil. Nunca é. E não há o que fazer. Né? Perseverar, insistir. É isso aí. João, mais uma vez quero lhe agradecer. Fui seu aluno por, acredito, mais de 5 cursos. Primeira vez que eu estudei os Gundris foi com você. Sim. E foi 2008, se eu não me engano, curso às sextas-feiras. E, na verdade, o Bloch, eu escutei de você muito sobre muitos autores marxistas, sobre praticamente toda a tradição marxista, mais o marxismo brasileiro e latino-americano também. Mas o Bloch foi um autor que eu tive a bela surpresa de saber que é um autor que você conhece muito bem, tendo em vista principalmente a quantidade de material acessível fora do alemão, né? E aí, conversando com o Léo sugeriu seu nome para falar sobre Bloch, fiquei super surpreso, mas é sempre muito bom te ouvir. E o que mais me surpreendeu nesses últimos anos, eu estive fazendo parte do meu doutorado na Alemanha agora, foi saber que o Bloch é um autor citado e trabalhado na Alemanha, e eu nunca ouvi Bloch nesse meu longo período, meu longo percurso de 10 anos de marxismo dentro da UFBG. Eu nunca tive um curso, nunca tive um professor, nunca tive uma referência de Bloch. Ao contrário do Lukács, que é o grande autor, né, dentro do marxismo brasileiro, mas especialmente mineiro, e do Althusser, mas o Althusser vindo de uma outra linha, um outro debate, que inclusive eu descobri esse Althusser filósofo agora pelo professor Frieda Otto Wolff, que vai falar amanhã para a gente também. E eu queria saber o que você acha, por que que o Bloch não é um autor trabalhado entre os marxistas brasileiros? Por que que ele é um autor que não ocupou esse local que parece que lhe é merecido, né? De um grande autor teórico, um grande filósofo. A resposta para isso eu acho que ela é simples inicialmente e depois vai complicando. Eu acho que o Bloch não foi, no caso do Brasil, mais estudado por razões que eu chamaria de materiais. Uma obra que não foi, circulou no Brasil. Esse livro, o primeiro livro que foi traduzido dele, o Thomas Miser, eu acho que é de 70 e poucos, 73. O Princípio Esperança é dos anos 2000, 2003, 2005, sei lá. Pouquíssima coisa dele em português, pouquíssima coisa, e mesmo em línguas mais acessíveis para nós, espanhol, francês. Então, isso é uma razão. A segunda também, que é mais ou menos óbvia, é o fato de ser um autor muito difícil. Eu sempre gosto de lembrar a minha experiência pessoal lendo o Guimarães Rosa. A primeira vez que eu abri o Grande Sertão Veredas, já tem muitos anos, eu li a primeira página, falei, que troço. Li a segunda, li a terceira. Aí parei. Não dá. Aí tentei uma segunda vez e fui até a sétima página. Mas também parei. Não dá. Não tinha.
Até que um dia eu falei, não, eu não vou parar, eu vou continuar. E aí, no dia que eu resolvi insistir, falou, eu vou ler. Quando chegou ali na 20ª frase, eu tinha entrado no livro de tal jeito que ele me levou. Na hora que enquanto eu tentei controlar o livro, tentei colocar o livro dentro da minha sintaxe, dentro da gramática, dentro das formas usuais de a compreensão do texto, ele ficou fechado para mim. Porque ele te solicita isso, ele te solicita uma cumplicidade. Ou você faz a viagem com ele, ou não tem jeito de entrar. Só tem um jeito de entrar naquilo. É mergulhando. É como se fosse um rio. Você mergulha nele e vai. Porque ele vai te puxar, ele tem uma corrente. Você pode até dar umas braçadinhas para lá ou para cá, mas ele está te puxando, ele vai te empurrar. O Bloch é a mesma coisa. Por quê? Porque o Léo falou isso. É uma quantidade, é uma erudição tão assustadora. Eu diria que, se você quiser fazer uma leitura do Bloch, uma vida inteira é insuficiente, porque cada momento você vai parar quando ele falar, sei lá, e Jacob Ben, né? Vai ler o Ben. E aí vai ficar 5 anos para tentar entender o Ben. E depois o outro, e a mística judaica, e não sei. Enfim, é uma erudição assustadora. Né? Eu acho que a palavra que mais me parece fazer sentido em relação ao Thor é o autor desconcertante. Ele está fora de qualquer parâmetro, incluindo Hegel. Hegel também é um outro autor difícil, né? Essa linguagem, a imagem que ele Bloch usou para falar do Hegel, é um líquido forte e fervente numa vasilha que não tem asa. Então, você pega, aquilo queima, mas o cheiro, aquele sabor que você pressente naquele líquido, te obriga a continuar segurando aquilo, tentando segurar aquilo, até que, em algum momento, você consegue suportar aquela dor e vai embora, e bebe. Né? E, ao beber aquilo, você nunca mais está contaminado pelo resto do tempo. Né? Esse é o problema do Bloch. Né? Você tentar disciplinar. Né? Porque é isso. E, ao mesmo tempo, o texto vai do cotidiano mais simples, começa a falar de coisas que têm uma verdade assim, tão imediata e tão forte. Por exemplo, ele era radicalmente contra a arquitetura moderna, Corbusier, por exemplo. Ele achava um lixo, né? Essa arquitetura, essa máquina de morar, ele achava tudo isso um lixo. Ele falava assim, a arte moderna, a técnica moderna, só produziram uma coisa, o vaso sanitário. Ele está comparando isso com as catedrais. Né? Imagina. Eu acho o vaso sanitário importantíssimo. Não tem dúvida nenhuma que é uma grande invenção. Mas, diante da catedral, realmente, há um certo... Então, ele vai disso aí, de comparar o vaso sanitário e a catedral, com um texto que tem uma cintilação. Mas não é uma faísca de vagalume, é a faísca de uma estrela, né? É uma coisa muito ofuscante. Né? Uma coisa... Então, essa mistura de planos, né? Sai, volta, tem uma... do ponto de vista musical, o Léo é outro especialista em música, eu diria que é uma rapsódia epopeica. Não sei se é possível falar disso. É uma epopeia, mas sob a forma de rapsódia. O que é rapsódia? É uma junção de temas que vão... É uma unidade que se faz pela diferença, pela diversidade de tons, de tonalidade. Então, é um texto difícil e que exige... Qual que é a dificuldade? A dificuldade é você
ter a humildade suficiente para não querer controlar o texto, se deixar levar por ele. Mesmo que, em algum momento, você pareça que não está entendendo o texto. Porque não é por aí, não é? Não é um texto que exige uma apropriação, digamos, linear, né? Ele é sinuoso, ele vai... Agora, tem uma coisa que eu nunca entendi, ele fala muito de música e não fala muito de artes plásticas, fala algumas vezes. Eu diria que os dois artistas que mais poderiam contribuir para que todo mundo entendesse o que ele está fazendo, eu diria quase como uma espécie de ilustração, é um pintor chamado Marc Chagall, um pintor russo, e um arquiteto chamado Gaudí. O Chagall, não sei se vocês conhecem, o Chagall nasceu em 87, ele é quase contemporâneo, nasceu na cidade de Pittsburgh, uma cidade na Rússia, que é um grande russo, e é um pintor, é o meu pintor do século XX predileto, porque ele é tudo o que o Bloch escreveu transposto para imagens. Os temas do Bloch estão transpostos ali a partir de alguns, vamos chamar, temas que tem a ver com os judeus na Rússia, com o judaísmo plebeu russo, com o povo, sua expressão maior. Então, um tema frequente nas pinturas do Chagall, por exemplo, é o casamento. Noivos, namorados. Só que eles estão sempre levitando, eles nunca estão no chão, eles estão sempre voando e sempre se contorcendo, há todo um movimento. É como se eles dissessem mais ou menos assim, o amor, de fato, é capaz de prodígios, de maravilhas, é capaz de contrariar a lei da gravidade, né? É capaz de ir além do dado do imediato. E esses casais que voam, que se beijam, etc., de um povo, né, que está o tempo todo meio como uma reserva de integridade moral, de integridade política. Tem uma tela, uma pintura muito importante do Chagall, que tem a ver com essa coisa da revolução, chama-se Revolução. Ele começou a pintar isso em 27 e terminou lá na década de 33, a tela grande, estava em Paris nessa época. A tela grande está dividida assim, tem uma parte à esquerda, para o lado de cá, lado de cá da tela, você tem uma massa política empunhando bandeiras vermelhas, em movimento, uma massa em movimento, politicamente com um sentido. No meio, exatamente no meio da tela, tem uma mesa como essa aqui. Aqui à esquerda tem um judeu sentado assim, com uma Torá, entendeu? Contemplativo, expectante, está aqui, desse lado aqui. Na beirada de cá, está o Lenin, com a mão aqui, com a cabeça para baixo, com os pés para cima, com o braço apontando para o lado de cá, lado de cá da tela. O que está do lado de cá? Do lado de cá está o povo na sua imediaticidade, na sua simplicidade. O povo. Não é o povo mobilizado lá dentro. E o Lênin aponta para isso. É como se naquela tela, o Chagall nos dissesse o seguinte: tá bom, a revolução está vindo, mas ela tem que buscar o povo, ela tem que se dirigir para lá, para esse núcleo irredutível
de bondade, de simplicidade, de fraternidade, que ainda está no povo, de qual ele é titular. O Lênin está plantando a bananeira, porque ele está aqui, ele veio, tem essa massa que está vindo aqui, mas ele tem um outro lado que está ali, o outro lado aqui, que é essa coisa meio... essa reserva de moralidade, de cidade, etc., sem as quais a revolução vai falhar. Sem ideias de igualdade, de liberdade. Isso é o Chagall. Eu fico sempre pensando que alguém um dia poderia fazer isso, pegar o texto e ir compondo um quadro, um painel, etc. Teria que ser uma coisa multimídia, né? Teria que combinar texto com imagem, não sei. Mas a tecnologia, vocês são capazes de fazer isso. Eu só posso imaginar. Mas o Gaudí também é outro, porque ele odiava as figuras... ele odiava pirâmides, por exemplo. Uma das coisas que ele mais odiava, pirâmides, porque ele achava que aquilo é uma coisa desumana, né? Ele adorava uma arquitetura orgânica, uma arquitetura que nascesse como... que brotasse, né? Como se fosse um vegetal, né? E não mais um mineral, um cristal. Que é o Gaudí, né? Vida. As formas são vivas, né? Não tem nada ali que não seja uma espécie de contraponto, né, ao orgânico. É um orgânico em forma... É como o vidro. Você sabe que isso aqui, o vidro, é líquido, né? Não o que está dentro dele, o recipiente. Isso aqui é vidro, isso aqui é líquido. Se você deixar esse copo muito tempo aqui, ele vai virar uma gelatina. Uma gelatina. Ele vai... Então, as formas do Gaudí é como se ele estivesse nos mostrando um pouco isso. Né? O concreto, a pedra, é só uma das formas do orgânico. É uma forma mais estável do orgânico, né? Mais perene. Né? Mas ele é orgânico, ou deveria ser. Ele deve buscar ser. Tudo bem, eu acho que foi muito mais interessante que minha pergunta, eu acho que foi respondida também. Antes de passar a palavra para o Glauber, eu queria também reproduzir aqui um conteúdo que foi levantado nos comentários. Tanto o Adalto Guedes quanto o Gabriel Perdigão, eles gostariam de entender melhor ou de relacionar, ver melhor essa relação entre glória e religião. E, no caso do Adalto, ele pergunta também a questão específica do Bloch com o judaísmo e que há isso em relação à perspectiva hegeliana dele. Então, Habib, a minha pergunta... Eu não vou conseguir resolvê-las todas, mas a minha resposta é a seguinte. Habib, eu acho que o esforço que nós fazemos para substituir Deus no mundo é completamente legítimo. Porque Deus é uma ilusão, não é? Deus é um mito. Deus e os deuses, né? Qualquer que sejam eles. No entanto, o lugar de Deus é insubstituível. Se nós não temos Deus, se nós queremos substituir Deus, esse lugar, esse vazio que Deus deixa, ele tem que ser preenchido com alguma coisa. E ele é preenchido com alguma coisa. Essa coisa que preenche o lugar de Deus chama-se esperança. Se você substituir Deus, como é preciso ser substituído, você tem que colocar no lugar dele, ou tem que dar a esse vazio um conteúdo
que não é inerte, que não é passivo, que é conclamação, que é ativação da emancipação humana. Então, qual que é o lugar da religião para o Bloch? Todas as religiões. E essa solicitação permanente da emancipação, da libertação. Por isso, a religião sempre foi importante. E se agora ela tem que ser, digamos, substituída, essa substituição é pela revolução. A revolução é o substituto de Deus, né? Ela, a revolução vai permitir preencher esse vazio com um conteúdo rigorosamente humano e permanentemente potente. É porque ele não acaba nada, ele começa. Quando Marx dizia o socialismo encerra a pré-história da humanidade, ele estava querendo dizer o que o Bloch está dizendo de outro modo. A história da humanidade ainda está por ser feita, né? Na medida que você se libertar todas as criaturas humanas desse aprisionamento imposto pela exploração, pelas classes, etc., e permitir que esse lugar que não pode ficar vazio, né? esse buraco, essa fome, né? Essa fome de alguma coisa. Ele falava, o Bloch sempre fala disso, existe uma fome de alguma coisa, fome de algo, né? O nada sempre solicita algo. E o nada também já tem alguma coisa, porque se ele está querendo alguma coisa, é porque ele sabe que essa coisa existe, né? Sabe que essa coisa existe, essa coisa é possível. Então, a questão da religião para o Bloch, de Deus é o outro nome da emancipação, o outro nome da libertação, da realização. Na perspectiva. Eu tenho muito a perguntar, mas deixa o Cláudio falar. A minha pergunta era exatamente nesse tema, mas eu não consegui falar porque meu microfone estava desativado pela moderação. Está dando para me ouvir agora, né? Ok. Então, professor, a minha pergunta é o seguinte, é sobre esse tema ainda, sobre marxismo e religião. Porque grande parte dos marxistas faz uma leitura que eu considero unilateral daquele texto do Marx sobre a religião como ópio do povo, e vem a religião somente como isso, né? A religião como fator de alienação, como uma fuga da realidade. E o Bloch, ele me parece que ele faz algo que o Hegel cita lá no princípio da filosofia do direito, lá no trecho, não tem a ver com esse assunto exatamente, né? Mas ele fala o seguinte, olha, é muito fácil a gente pegar a religião e descartar tudo e falar que isso é místico, que isso é crendice, que isso é isso ou aquilo. Agora, muito mais difícil é a gente conseguir ver o que há de verdade nessas coisas. Essa é a posição do Hegel lá no Princípios da Filosofia do Direito. E o Bloch me parece que ele faz isso. Né? O Bloch me parece que ele olha para a religião não só como o ópio do povo, mas ele vê o que pode haver de libertador nisso. E a minha pergunta é exatamente isso. O que os marxistas podem aprender com o Bloch em relação à religião, tendo em vista que essa é uma discussão muito importante no Brasil, por exemplo. A gente vê como que os neopentecostais, eles são literalmente manipulados, né, pelos seus líderes para posições de extrema direita. A gente pode ver que eles são literalmente usados como massas de manobra. E me parece que faz falta uma compreensão melhor, né, da religião para os marxistas, para saber como fazer esse debate e ter uma outra visão da religião, não só como fator de alienação, mas ver o potencial libertador que ela pode ter. Então, o que que o Bloch pode nos ensinar sobre o marxismo, sobre a religião?
uma parte da questão, eu acho que eu já comecei a enunciar aqui quando falei a respeito desse lugar de Deus que não é preenchível, a não ser por uma fome de libertação, né? De emancipação. Mas tem uma outra dimensão aí que é importante, que é tentar entender o papel do mito da religião ao longo da história, né? Qual que é o papel que o mito e a religião cumpriram e cumprem até hoje? Por que que a humanidade não se cansa de criar, de produzir esses mitos, essas narrativas mitológicas, fantasiosas, muitas vezes? Porque elas são substitutos temporários de uma fome que não cessa. Nós não estamos saciados com o que nós temos, com o que é possível obter no cotidiano da experiência social. Nada, e aí eu estou falando tudo que se possa alcançar nesse plano, ainda é insuficiente, porque vai haver sempre um déficit de completude, né? A incompleção humana continuará, porque não basta realizar esses sonhos, essas expectativas cotidianas. Então, a criação de mitos, de religiões, dessas narrativas, corresponde a um desejo real. Um desejo real e indescartável. O que o Bloch nos convida é imaginar que essa sede, essa fome de completude, ela se realizará tão mais completamente quanto mais nós conseguimos resolver os problemas criados pelo capitalismo. Se a gente superar o apequenamento que o capitalismo nos impõe, em todos os sentidos, vai se abrir um novo campo, um novo horizonte de possibilidades, em que essa fome vai ser satisfeita de uma maneira integral. Não porque a história terá cessado, porque a história terá começado. A história vai poder começar agora a partir de uma... Detalhadamente, de uma parousia, né? Não a volta. Então, a ideia do Messias aí em volta. Quem é esse Messias esperado? Né? O que é o Messias esperado? O Bloch, em relação a isso, está próximo dos judeus. Ele acha que o Cristo não é esse Messias. Está próximo dos judeus, porque os judeus também acreditam que o Messias virá. Só que esse Messias que se deve buscar, que se deve mobilizar, é aquele que liberte os homens de toda a sua menoridade. E aquele Messias que torne todo ser humano autônomo, capaz de se autogovernar, de autoconstruir a sua vida a partir de um compartilhamento radical da liberdade, da igualdade, da sustentabilidade, da diversidade. Então, esse é o Messias, né? É essa promessa da religião que nós temos que ativar, que não será ativada por qualquer forma parcial de messianismo. O messianismo não é o cartão de crédito, não é a prosperidade capitalista e burguesa, ou pequena burguesa, que os neopentecostais oferecem. Isso
não saciará essa fome de comunhão, de comunidade humana, de humanidade humana. Esse é o sentido, por isso que a religião é uma coisa, digamos, permanente, né, na experiência humana, porque ela é a forma como se coloca no passado e ainda agora, uma das dimensões dessa fome, de realização. Que agora, eu diria, nós temos, no momento em que estamos, condições de olhar para trás e reconhecer que é um pouco o que o Bloch faz, toda a caminhada histórica até aqui, para dizer que ainda estamos longe disso, né? Não conseguimos resolver essa questão, mas podemos resolver. Na verdade, eu tenho muitas e muitas e muitas indagações, né? Esse assunto é infinito, propriamente dito. Inclusive, eu acho que você traz essa discussão, essa reflexão sobre esse espaço que é ocupado pela religião, e o Hegel faz isso de uma forma... O espaço é ocupado por Deus. Né? Pedro, a ideia é... Você tem um lugar na história sempre que é ocupada por deuses. Deus ou deuses. Esse lugar que Deus ocupa, ele pode ser ignorado, você pode contorná-lo, você pode descartá-lo ou não. A resposta do rei do Glória é não. Esse lugar que Deus ocupou ou ocupa só pode ser preenchido por alguma coisa equivalente a Deus. Há um novo absoluto. Que absoluto é esse? É o absoluto da liberdade, da igualdade, da fraternidade, da comunhão humana. Esse é o ponto. Essa fome não cessa. Você vai estar sempre demandando alguma coisa que só pode ser preenchida a partir desse embate com o absoluto, essa busca dessa realização. E por que nós criamos a religião? Porque nós sabemos que isso é possível. Ao evocar ou invocar a ideia de Deus, você está invocando a possibilidade de se realizar. Deus vai me salvar. Deus é salvífico, né? De algum modo. No passado e pode e será no futuro com a parousia, com o novo Deus, né? Com a nova volta. Essa volta, e aí para os comercialistas é uma coisa que não se afasta nunca do horizonte do Bloch, porque essa volta do Messias, ela se confunde com a realização humana. Quer dizer, já que ele virá e ele precisa vir, nós sabemos disso, nós queremos disso. Então, vamos fazer com que essa volta seja assim. Aí é a aposta. De novo, agora o tema pascaliano. Né? Ninguém sabe se Deus existe ou não existe. Ninguém sabe. Deus não se manifesta. Deus é abscondito, né? Escondido. Mas é possível que ele exista. É possível que ele exista. Eu pressinto que ele existe. Então, vamos realizá-lo. Né? Realizar a sua... Como é que é a plena realização de Deus? É fazer do mundo um lugar de homens humanamente constituídos. Humanamente igualados nos seus direitos, nas suas individualidades, potencialidade. Isso é a nova volta do Messias. Né?
que se põe como possibilidade. Isso é a ideia do Bloch. Por isso que a religião para ele é importante. Porque ela permite que você realize a religião como um projeto humano. E nessa medida, ele, em vez de ser o ópio do povo, alienação, é o contrário, é a desalienação. Nessa medida, ele acaba por, digamos, se chocar com a proposta foibariana, que é a exclusão da religião desse ambiente. Ele acha parte da coisa. Ele diz, é preciso desmistificar Deus. Está certo? Deus é um mito. Deus morreu. Mas o lugar de Deus tem que ser preenchido com alguma coisa. E aí ele falha, ele para no meio do caminho. É essa substituição do lugar de Deus que ele está disposto a invocar a filosofia, o messianismo, ou esse mundo sem Deus, essa realização de Deus, do mundo material, né? é que ele se propôs a fazer, né? Ativar essas possibilidades, que não são, veja, abstratas, né? Quando ele está falando tudo isso, ele está olhando a história da humanidade. E aí, por isso que ele volta às religiões, não só ocidentais, mas orientais. Né? Ele faz todo um inventário um inventário das possibilidades da esperança, das invocações da esperança, das utopias históricas, concretas, que estão o tempo todo dizendo a mesma coisa. O mundo pode ser melhor. O mundo pode ser melhor. Como é que ele pode ser melhor? Se nós substituirmos a nossa menoridade diante de Deus para fazer uma coisa que é bem spinoziana, né? Nós somos de Deus. Nós vamos realizar essa tarefa divina e vamos preencher esse lugar que ele deixou vazio para nós. Digamos, a obra de Deus ficaria nós acreditarmos que nós somos potentes o suficiente para prescindir de Deus. Sim. Eu frase, eu sou ateu. Graças a Deus. Eu, na verdade, tenho muito pouco conhecimento de Bloch, mas essa exposição, essa sua fala agora, eu não consigo separá-la do que eu vi e do que eu leio em Hegel. E a acusação do panteísmo hegeliano... Princípio de Esperança e Filosofia do Espírito são livros como se fossem assim, né? Eles não fazem isso. Eles ficam como se fosse um dançando na frente do outro, como se fossem imagens que se espelham, em certo sentido. A tensão narrativa do Princípio de Esperança é a mesma do Hegel, né? Que é, certamente é o livro de filosofia mais importante que já foi escrito. Se não for o livro do Bloch. Né? Agora, mas um só foi possível por causa do outro. A obra do Hegel, que é uma obra impressionante, etc., ela não seria, de forma nenhuma, que é sem a fenomenologia do Espírito. É ali que está o nervo da questão. Sabe, João, que... curiosíssimo. E aí eu tenho uma coisa que eu sempre falo que as pessoas não se dão conta. Na fenomenologia do Espírito, fora os autores clássicos, né? Sófocles, etc., só um autor moderno é citado, Diderot. Só um livro é citado, Sobrinho de Rimbaud. Isso não é por acaso. O que tem esse livro, Sobrinho de Rimbaud, que torna tão importante? Sobrinho de Rimbaud é a melhor, a mais abrangente interpretação a respeito do papel do dinheiro na alienação da sociedade
que foi escrita antes do Capital do Marx. Qual que é a diferença? O problema é que o Diderot está escrevendo na década de 1850, está falando do papel do dinheiro, não tem o capital ainda. O capital não se constituiu. Tem o dinheiro, mas o dinheiro já é dissolvente, já é alienante o suficiente para criar uma sociedade de estranhamento, de alienação, etc. Então, Diderot, isso. O Marx vai fazer isso ao capitalismo constituído. Veja, o Hegel está fazendo, nesse livro, Filosofia do Espírito, ele está abrindo um campo de possibilidades analíticas que não pode ser completado naquele momento, mas que já enuncia o problema. O problema que está posto no subindo de Rameau, né? O mundo alienado pelo dinheiro, que o Marx vai resolver no Capital. O Bloch faz isso. Já que agora eu estou não só escrevendo depois do Hegel, mas depois do Marx, então eu posso fazer o movimento completo. Por isso que o livro termina com Marx. O Marx está no meio. No meio do livro está a análise das teses sobre Feuerbach, que é um momento fundamental na elaboração do Bloch. Ele pega as 11 teses, redivide, ele distribui elas da maneira dele lá, que é complexa. Ele junta a tese 5, 3 e 1, depois ganha 2, 4 e 8. Ele vai agrupando as teses em conjuntos para poder dizer que, na verdade, você precisa fazer uma leitura das teses diferente da linear 1, 2, 3, 4, 11. Para você compreender, de fato, que você tem que reagrupá-las, né? Rearranjá-las. Essa discussão está mais ou menos no meio do livro. Então, ele começa falando dele, no meio do livro ele fala das teses e termina com Marx. Então, ele está fazendo um movimento para chegar ao Marx, como totalização de um movimento iniciado pelo Hegel e que o Marx teria concluído. Você tem que misturar aqui a fenomenologia, o capital, para entender, afinal das contas, o que é o princípio de esperança. É, porque é isso. Ele está juntando, está rearticulando todo esse movimento filosófico, político, histórico. Porque a história está ali, a Revolução Russa está ali, os problemas vividos pelo mundo no século XX, né, até uma certa época, estão ali. Né? É tudo lá. De um modo filosófico, né? Nem sempre é explicitada a referência empírica que está motivando aquilo. Né? Nem sempre. Às vezes é. Às vezes é. Porque o texto tem camadas, né? Ele não é um texto linear, ele não tem nenhuma. Ele não vai. É um texto que faz deduções. Né? É outro tipo de dinâmica expositiva. Ela vai fazendo como se a cada volta você incorporasse uma coisa e avançasse. O movimento aí é o movimento da odisseia, da epopeia, né? O herói que vai se descobrindo, modificando o mundo e nesse movimento de os dois se transformam. Ele e o mundo, os conceitos e a realidade. João, eu acho que eu vou, primeiro, mais uma vez, agradecer, mas... Você falou, acho que eu já falei em algum momento, o nome Bloch foi pronunciado em algum momento por mim, em alguma das coisas que eu já fiz. Mas ser chamado para falar sobre Bloch é a primeira vez, isso é um presente para mim. Eu, se falar sobre Bloch na Faculdade de Ciências Econômicas, não para economistas, para quem quiser ouvir, né, é um presente. Então, eu tenho que agradecer. Ah, não. Sem dúvida, o presente é nosso.
Inclusive... Só que eu não tenho coragem de te voltar. Por exemplo, eu dei um curso agora que era Roda Luxemburgo e a Comuna de Paris. 150 anos, né? Uhum. Mas tinha um terceiro, que era Marcel Proust. Ah. Mas se eu fizer isso, não vai ser muito bem entendido, porque o Proust também faz 150 anos. Roda Luxemburgo e Comuna de Paris, tudo bem, agora Proust. E Bloch, então, aí que não ia rolar mesmo. Mas eu, às vezes, a minha imprudência está crescendo. Uma hora eu faço isso. Ela é crescente. Léo. Estamos aí. Léo, você desenvolve aí as últimas palavras para a gente encaminhar para o encerramento. E anuncia amanhã o professor Frida. E à tarde nós vamos ter a Esther e o Dirk, que é alemão. Manda um abraço para a Esther, de novo. Nós precisamos de fazer reformatar esse evento pessoalmente, né, com o Zé Paulo, com a Esther, com o Antigo, para fazer a reunião dos professores. Bom, quero agradecer ao professor João Antônio, professor José Paulo. Amanhã, então, às 10 da manhã e às 2 da tarde, horário do Brasil, né? Teremos mais alemães do que brasileiros. Espero que a gente não se perca na tradução. Agradecer a todo mundo que viu. Os vídeos estarão disponíveis aí nos canais Filosofia Vermelha, Boitempo, né? E... é isso, né? Quer dizer, para um mundo complicado e complexo não existem respostas fáceis, né? Façamos uma filosofia com F maiúsculo. Agradecer a todo mundo e até amanhã continuaremos esse debate por aqui, né? E os próximos eventos certamente serão nesse auditório aí que o professor João Antônio, é onde o professor João Antônio se encontra. Muito obrigado e até amanhã. Ouvindo? Agora a gente pode abrir o áudio aqui.